Vamos orar? Senhor meu Deus, hoje só quero agradecer por essa semana abençoada, pois graças ao teu amor e misericórdia cheguei até aqui. Obrigado por me amparar em todos os momentos de minha vida. Mesmo sendo fraco e pecador, sinto teus cuidados. Sou feliz, pois através do teu exemplo de amor e perdão sou mais que vencedor. Quebranta-me, Pai. Faz de mim uma nova pessoa, que eu possa ser sensível ao meu próximo, sempre disposto a perdoar e ajudar. Para essa nova semana que virá, peço a Ti: esteja comigo todos os dias da minha vida, sou Tua morada, que todos que se aproximem de mim, consiga sentir Tua presença através de meus atos. Oro pedindo que Tu cresças